Time for. Gloria Graham. E Brother Crawford em Desejo Humano. Versão brasileira, AIC, São Paulo. Ver você de volta, Jeff. A cidade está linda. 80% melhor do que a Coreia, aposto. 100%. Nenhuma medalha? O estoque tinha acabado. Pode ir. Calma. Thank you.
é que vai o soldado? Bem. Como é que não promoveram você a general? Da próxima vez farão isso. Separem os carros leitos e levem para a limpeza. Apanhem os carros leitos na plataforma e levem-nos para a limpeza. Soube que tinha chegado. John Staton, dirige-se à manutenção diesel. John Staton, dirige-se à manutenção diesel. Como vai, Sr. Thorsten? Bom dia, Sr. Warren. Estive fora 3 anos e ele diz apenas bom dia. 3 anos e 43 dias, Sr. Warren. Seja bem-vindo. Sentiu calafrios? O velho não é tão mal assim. Quase me esqueço. Você vai ficar com 83 até que a gente vila amanhã cedo. Mas não é a região de Foley. Está de licença. E eu o que faço? Continuo? Você pode voltar pelo número 4. Primeiro dia de trabalho e tenho que substituir alguém. Sim, é a ferrovia. Está em algum hotel? Não, moro com o Alec. A comida lá é melhor. Até logo. Carl Buckley, procure o chefe da estação. Carl Buckley, procure o chefe da estação. Alô, Alec. Oh, lembra-se de Carl Buckley? Oh, claro. Ele estava comigo naquele descarrilamento lá no passo. Lembra-se? Sim, me lembro. E o frio que fazia? Bem, Carl conseguiu muita coisa desde que você partiu. Agora é assistente do chefe. Parabéns. Obrigado. Eu tive sorte. Carl Buckley, procure o chefe da estação. Apresente-se ao chefe da estação. Thurston ainda persegue você? Cada vez que alguma coisa acontece por aqui, sou o primeiro que ele pega. Na semana passada, nós fizemos período duplo. O trabalho tem sido enorme. Quando eu chegava em casa, minha mulher mal me reconhecia. Carl Buckley, apresente-se no escritório do chefe. Tá bem, já vou. Vou andando antes que ele arrebente. Então ele casou, né? Isso mesmo, casou. Experimente. Ah, não estrague sua fonte de renda. Quando quiser dar fora nesse macaco velho, eu estou disponível. Jeff! Oh, oh Jeff! Bem, por que está chorando? Oh, cale a boca, eu preciso chorar às vezes. Oh, eu já preparei o seu quarto. Há alguém em casa? Jeff! Eu não acredito. Onde está o rabo de cavalo? Foi-se. E as sardas? Também. 3 anos. Oh, elas crescem muito depressa. Pois eu não acho. Eu demorei muito. No ano passado, ela deu muito trabalho. Uma noite ela saía com o namorado e na outra ficava em casa brincando com bonecas. E mãe? Jeff vai morar conosco outra vez? É, se ela não aumentar muito o aluguel. Oh, maravilhoso. Venha, vou lhe mostrar o quarto. Oh, ainda sei onde é. Ainda é permitido? Ok. Deixá-la. Por que não pergunta para mim? Venha. Serei o carregador. Não espere gorjeta. Eu quero perguntar tanta coisa para você. Eu sei que quer se instalar primeiro. Eu me instalei assim que tornei a ver esta casa. Pronto. Agora está em casa. Eu lhe trouxe uma coisa de Tóquio. O que é? Vamos, depressa. Não, não é isso. O que é? Você me deixou curiosa. Oh, espere um pouco. Pronto. Oh, oh Jeff, lindo. Posso experimentar? Ora, foi para isso que eu comprei. Oh.
As moças de Tóquio são bonitas? São. Você saiu com alguma bonita garota japonesa? Os oficiais ficaram com as mais bonitas antes que eu chegasse lá. Pobre Jeff. O que vai fazer agora que está de volta? Todo o tempo que eu estive fora, pensava que se eu tornasse a comandar uma locomotiva, seria o sujeito mais feliz do mundo. Nada além de pescarias, trens e, como diversão, um cineminha à noite. Não se esqueceu de nada? O quê? Uma garota. Oh. A garota certa, para o cinema à noite. Conhece alguma? Acho que sim. Acho que ela é perfeita para você. Vou apresentar a qualquer dia desses. Não é isso que os soldados mais desejam? Uhum. Isso ou um bom bife? Isso também eu posso providenciar. Eu estou no quarto, querido. Você chegou cedo? Sim, acho que cheguei. Passou bem o dia? Eu dei uma volta e comprei umas meias numa liquidação. Olha só. Algo errado, Carl. Discuti com Thurston hoje. Deixaram 10 carros de coisas perecíveis no armazém. Alguém esqueceu de descarregar e todo o carregamento se estragou. Ele começou a me repreender e eu explodi. Bem, ótimo para você. Já era tempo, não acha? Ele me despediu, Vic. Despediu? Eu não aguento mais. Há anos que ele tenta me prejudicar. Um erro e lá vem conversa. Tem medo que eu fique com o lugar dele, acho. Talvez você ainda possa falar com ele. Já tentei. Voltei para falar com ele. Não adiantou. Falei até com Hurley. Disse que não podia fazer nada por mim. Não fique tão abalado, querido. Pode conseguir outro emprego. Que outro emprego? Só entendo de estrada de ferro. Eu estou cansada dessa cidade. Sempre quisemos ir para o leste. Essa é a nossa chance. Para quê? Daqui a 5 anos de uma aposentaria. Oh, não precisa se preocupar. Eu trabalhei antes do casamento. Posso trabalhar de novo. Espere um pouco. Não quero que minha mulher trabalhe. Não me casei com você para que cuide de mim. Vicky, estive pensando. Esse tal de Owens, acho que poderia interceder por mim. Por que ele? O senhor Owens? Ele é um grande negociante, faz muito negócio com a estrada. Sua mãe trabalhou para ele, foi sua cozinheira ou algo assim, você disse. Era governanta. Pensei que você podia falar com ele. Preciso do auxílio de alguém importante. Eu não posso ir entrando no escritório dele e começar a pedir favores. Por que não? Gente importante está acostumada com isso. Contou que ele gostava de você. Se Owens disse uma palavra, eles terão que ouvir. Está certo. Sei que devia tomar mais cuidado com Thurston. Mas você me conhece. Não consigo aguentar quando alguém me acusa injustamente. Olha, querida. Telefone a Owens. Diga-lhe que iremos à cidade amanhã e que você quer falar com ele alguns minutos. Eu não quero, Carl. Por que não? O que há de errado numa mulher que ajuda o marido? Vamos, querida. O que me diz? Está certo, esqueça.
Você quer mesmo que eu telefone para ele? Não pediria se não estivesse em apuros. Não tenho a quem recorrer. Está bem. Eu vou chamar. Interurbano, por favor. Embarcar. Fique. Conte ao senhor Alves exatamente o que aconteceu. Lá na companhia, eu digo. Quero que ele saiba tudo o que aconteceu. Torste implica comigo. Vai se lembrar, não vai? Vou sim. Talvez seja melhor que eu falar com você para poder explicar exatamente. Eu posso explicar tudo o que precisa de explicação. Está bem. Ei, telefonou para Jean? Sim, ela disse que podemos ficar no apartamento. Você pode me esperar lá. Senhora Buckley, há muito tempo não a vemos. O senhor Owens está? Está esperando a senhora. A senhora Buckley está aqui, senhor Owens. Pode entrar. Pode entrar. Como vai, Vicky? Bem, você engordou um pouco depois que casou. Agora diga-me, o que deseja? O trabalhão que tenho para ficar passável. Feche os zíperes em cá. Mulheres passam mais tempo se vestindo do que... É preciso. É melhor ser bonita do que inteligente. Porque a maioria dos homens sabe ver melhor do que pensar. O que será que houve com Vicky? Ela nunca sabe as horas, você sabe disso. Era a mesma coisa quando morávamos juntas. Já são 6:30. Quando se é casado é tarde. Quando se é solteiro é cedo. Bem, que tal? Linda, linda. Ei, você ainda sai com aquele Harris, como é mesmo o nome dele? Ele casou-se com outra pequena. E desde que ele tomou essa atitude, não quis mais nada com ele. Por isso achei outro sujeito. Um bacanão. O único problema é que sou muito mais nova que ele. Mas tudo dará certo. Ele tem mais dinheiro. Diga a Vicky que não pude esperá-la. E não se esqueça de fechar a porta quando saírem. Certo, certo. E pare de se preocupar, Carl. Todas as mulheres são iguais. Elas têm rostos diferentes apenas para que os homens possam reconhecê-las. Ela chegará, vai ver. Estava preocupado. Pensei que tivesse acontecido algo. Comigo nunca acontece nada, querido. Sabe disso. Pensou que eu tinha me perdido? Nem sei o que pensei. O que houve sobre o meu emprego? Você foi readmitido. O senhor Owens telefonou a Rogers, o superintendente, e tudo ficou certo. Você está feliz? Sabia que você ia conseguir, Vicky. Eu peguei o senhor Owens na hora. Ele vai para Chicago esta noite. Venha cá. Oh, não, cá. Estou com calor e cansada. Eu vou tomar um banho. Sabe... Gostaria de ver a cara de Trust quando souber da novidade. Vai arrebentar.
Querido, da próxima vez, tente não brigar com ele, sim? Sim, claro. Logo terei lugar dele. Você não disse nada a respeito de voltar a trabalhar. Está feliz? Sim, claro. Vicky, você esteve fora 5 horas. A gente não pode invadir a sala de um homem ocupado como John Owens. Ele tem muitos compromissos e depois teve muito trabalho para achar Rogers. Telefonei ao escritório de Owens e vocês não estavam lá. Quando? Às 3h30. Oh, fomos tomar um drink. Onde foram? Em um bar. Por que não me telefonou? Sabia que estava preocupado. Não precisava se preocupar. Disse que Owens faria isso para você. Disse? Disse que ele não gostava de fazer favores. Por que você está discutindo? Queria seu emprego de volta, não queria? Bem, ele é seu. Eu não podia pedir e sair correndo. O bar... Como se chamava? Era um bar lá da cidade. Eu não me lembro do nome. E ficaram lá durante 3 horas conversando? Sim. Esse Owens deve ter muito tempo para perder. Tem um grande escritório, mas pode sair no meio da tarde e demorar 3 horas. O que de importante tinham para conversar? Sobre os velhos tempos. Velhos tempos. Durante 3 horas, hein? Eu não marquei no relógio. Estava tentando recuperar o seu trabalho. E ele teve prazer em ajudá-la. Você agradeceu? Claro. Como? O que você quer dizer, Carl? Por acaso ele tem um pequeno apartamento, ele pode tomar um drink. Foi nesse bar que foram. Claro, e tomamos champanhe, baldes de champanhe. Havia um lindo tapete de pele na frente da lareira e nós assamos castanhas a tarde toda. Agora pare de ser estúpido e deixe-me tomar banho. Desculpe meus ciúmes, Vicky, mas eu amo tanto você. Não toque em mim, estou enojada de todos vocês. Todos? Onde esteve esta tarde? Tem prazer em me ajudar, hein? Agora entendo tudo. Agora sei por quê. Ele é rico, tem propriedade. Eu fiquei com o resto, não foi? Fiquei com o que ele não quis, não fiquei? Esteve com ele depois do casamento, não esteve? Não, eu nunca mais o vi. Não teria falado com ele se você não me pedisse. Está me fazendo idiota. Vocês dois estão. Ele empurrou você para mim, não foi? Admita, admita ou mata você. É verdade, é verdade. Não me mata mais. Levante-se. Levante-se. Não! Não! Disse que há um dia para Chicago esta noite. Oh, Carl, por favor. Vamos, escreva como ele está. Vamos. Como você o chama, queridinho, amor? Oh, Carl. Escreva. John Owens, recado para o senhor John Owens, senhor Owens, John Owens. Aqui, rapaz. Atenção, senhores passageiros do trem número 4 para Edson, Rio Azul. Querido, meu marido vai ficar na cidade hoje. Irei à sua cabine depois que o trem partir. Sua, Vicky. Sim. Há lugar para um passageiro de carona? Claro, estamos com pouca gente. Plataforma 1. Eu avisarei onde poderá ficar.
Obrigado. Ele viu você? Eu não sei. Comece a ter ideias tolas, Vicky. Lembre-se da carta que escreveu. Vá.
Pode me dizer onde fica o carro restaurante? Na frente, 3 vagões. Muito obrigada. Eu achei que seria bom tomar um drink. Sim, é uma boa ideia. Posso acompanhar? Pois não. O que é? Caiu algo no seu olho? Oh, não esfregue assim. Deixe-me dar uma olhada. Bem, não estou vendo nada. Eu acho que saiu. Obrigada pela atenção. Sabe, acabo de me lembrar, o restaurante já deve estar fechado. A gente pode sentar por aqui e fumar um pouco. O que acha? Eu gostaria. Que tal aqui? Não é sua cabine, é? Minha? Você viu? Não há bagagem, nem revistas. Obrigada. Vou deixar a porta aberta como previdência. Como o quê? Um de nós pode ficar nervoso. Eu pareço nervosa? Sim, um pouquinho. Mas não importa, sabe? Isso fica bem pra você. Eu tive uma dor de cabeça. Não consegui dormir. Bem, a vida não é dormir, é? Foi uma curva bem fechada, não? O maquinista é amigo meu. Não sabia que você estava no trem. Oh, querida, este é Jeff Warren, um dos nossos maquinistas. Esta é minha esposa. Como vai, senhor Warren? Senhora Buckley? Até logo.
Já devem tê-lo achado. Agora ou depois, que diferença faz? Por que você pegou o dinheiro dele? Para que pense que foi roubo. Ele levava uma bolada, hein? Não precisa olhar, não está aí. Queime a cara, por favor. Gostaria disso, não? Viveremos como se Owens nunca tivesse existido, ou melhor... Como, Carl? Owens foi um acidente que eu eliminei, só isso. Se você não queimar a carta, isso significa o fim de tudo. Não. A carta vai nos manter juntos. Não vai haver mais ninguém, Vicky. Mais ninguém, Vicky. Jeff! Sim? Honrado senhor, o café está servido. Ótimo. Ei, essa roupa é linda. De quem ganhou? De um amigo. Bem, você está parecida com uma tarde calma na casa de chá da lua nova. Ovos, Jeff? Não, só café, Vera. Eu já comi no trem. Vamos. Onde está Alec? No pátio de manobras. Ah, prepare as torradas, Madame Butterfly. Fez alguma coisa na cidade? Oh, nada de interessante. Conhecem a mulher de Carl Buckley? Vicky? É esse o nome dela? Ela é bonita. Você a conheceu? Sim. Lá na plataforma, hoje de manhã. Ela trabalhava na estação lá da cidade, numa banca de revista. Foi lá que Carl a conheceu. Um pouco jovem demais para ser casada com Buckley, não? Importa que seja jovem? Não, acho que não. Eles se dão bem? Se não se dão, ela disfarça muito bem. Já de pé? Eu ia acordá-lo. Você veio no número 4? Sim. Por quê? É muita confusão. É, eu coço minhas costas, sim. Hoje cedo, lá em Rainbow Gap, eles acharam uma pessoa assassinada no trem. Acaba de chegar um telegrama. É, mais pra cima um pouco. Assassinada? Esfaqueada, na cabine. Pronto, pronto. Aí, aí, aí. É. Porta já descobriu. Já o identificaram? Ele se chamava Owens. A polícia está em toda parte. Já começaram as investigações. Pronto, pronto. Já está bom, está bom. É, uma coisa assim prejudica a companhia. Não se está seguro em lugar nenhum. Deve ter acontecido enquanto você estava no trem. Oh. Pensei que as saias estivessem encurtando. Vera, por que não verifica os botões da minha camisa? O que seria dos homens se não existissem mulheres para pregar botões? Se não existissem, não precisaríamos de botões. O corpo de John Owens foi encontrado na cabine F do carro 842. As cabines G e E dos dois lados estavam desocupadas. Devido ao laudo de autópsia sobre a hora da morte, estamos particularmente interessados nas horas anteriores à meia-noite. O roubo e a morte aconteceram durante esse período. Qual é a sua ocupação? Guarda-freios. Guarda-freios. Quantas vezes o seu serviço obrigou a passar pelo vagão 842 nesse período? Bem, era no final do trem, por isso passei lá várias vezes. Lembra-se de ter visto algum clandestino no carro ou no carro seguinte? Jeff Warren, no corredor 843. Estava voltando para casa. Pediu-me que dissesse a Ross, isto é, ao condutor, que ele estava esperando um lugar para dormir. Senhor Warren, quanto tempo esteve no corredor do 843? Uns 20 minutos. De quando a quando? Bem, é apenas um palpite. Talvez entre meia-noite e meia e uma hora. Durante esse tempo, viu alguém sair do carro de Owens?
Quem? O guarda-freios, trabalhando. Quem mais? Alguns passageiros. Poderia reconhecê-los? Talvez. Vamos começar com o carro onde Owens foi morto. Os passageiros do carro 842 queiram se levantar, por favor. Então, Sr. Warren, alguma dessas pessoas entrou ou saiu enquanto estava no carro 843? Não. Sentem-se, por favor. Agora os ocupantes do carro seguinte, 843, por favor, levantem-se. Algum desses, Sr. Warren? Responda a minha pergunta, por favor, Sr. Warren. Alguma dessas pessoas saiu ou entrou enquanto estava no carro 843? Não. Nenhuma dessas também. Isso faz muito bem à estrada. Assassinado por pessoa desconhecida. A polícia está verificando a lista de passageiros para ver se algum tem ficha criminal. Acha que foi roubo? Pode ser. E o relógio que desapareceu, já localizou? O autor teria que ser muito estúpido tentando vender um indício tão incriminador como aquele. Bem, esse problema é seu. Nós temos uma... Uma grande responsabilidade para com o público. Claro, eu sei. Se alguém tem que ser assassinado, por que não escolhe uma companhia aérea? Olá, Buckley. Oh, alô, Ollie. Aceita um drink? Oh, não, não, não. Você é meu convidado. Ei, mais uma dose para nós. E dê ao senhor o óleo que ele pedir. Quero cerveja. E para mim, dose dupla, sim? Está muito quieta esta noite, senhora Buckley. Senhora Buckley, está sendo formal hoje. Por quê? O nome dela é Vicky. Bem, a nossa saúde. Quer dançar comigo? Joma. Eu só convidei sua mulher para dançar. Já disse, Suma! Oh, eu arrepento a cara dele. Quem pensa ele que vi que é? Alguma aventureira? Vamos, acalme-se. Vá dar um passeio. Vou acabar com a coragem dele. Acho que deveria ter feito isso, Carl. Não me importo que meus amigos dancem com o Vic, mas não gosto que nenhum palhaço queira... Tony, venha, vamos para casa. Hein? Vamos, Carl. Espere um pouco. Vamos. Espere. Devagar, vamos. Acho que agora posso continuar sozinha. Vamos, eu vou pôr você na cama. Posso ir para a cama sozinho? Amanhã vai ter uma grande ressaca.
Quando eu vim para cá, pensei que não me acostumaria com os trens. Agora, o silêncio me deixa nervosa. Não acha que me deve uma explicação? Sobre aquela noite no trem? Eu devia ter dito que era casada, não é? Quando a encontrei, você saía do carro onde Owens foi morto. Não pensa que eu tenha tido algo a ver com... Eu não sei. O que estava fazendo lá? Owens era um velho amigo da família. Foi tão gentil em conseguir que Carl fosse readmitido que... eu resolvi falar com ele. Deixei Carl dormindo na nossa cabine e fui para a do Sr. Owens. Daí? Ele estava morto quando cheguei. Foi horrível. Descobriu o cadáver e saiu do carro. Por que não chamou guarda? Ou o cabineiro? Estava assustada. Não quando me encontrou. Eu não queria me envolver. Eu não podia dizer nada a ninguém. Não contou nem ao seu marido? Eu não podia. Por que não? Não sabe o que tem sido a minha vida. Não conhece meu marido. Eu conhecia Carl muito bem. Ninguém o conhece. Ninguém além de mim. Eu não podia contar a ele que tinha ido à cabine de Owens. Não ousaria. Ele ia ter suspeitas terríveis. Não sei o que teria me feito. Carl, isso não está bem contado. Ele fica terrível quando tem ciúmes. Você o viu hoje quando aquele homem me tirou para dançar. Carl é muito mais velho do que eu. Talvez seja isso. Eu sinto pena dele. Ele me fez coisas que nem gosto de lembrar. Eu nunca falei disso para ninguém. Eu não aguentava mais esconder. Eu tinha que falar com alguém. Eu não sei como agradecer o que fez no inquérito. Que tocam você tem alguma desculpa? Não podemos continuar assim. Somos casados, temos a vida inteira pela frente. Vicky, por que não pode ser como antes? Por que não posso? Cada vez que me toca, eu vejo você na cabine em cima dele com a faca na mão.
pensa que eu esqueci? Você o matou. Isso deveria satisfazê-lo. Sim, deveria, não é mesmo? Agora penso se valeu a pena. É um pouco tarde para isso, não acha? Teria sido melhor se não tivesse sabido sobre você e Owens. Vicky, eu amo você. Não posso ficar aqui sem tocá-la. É assim que vai ser. Eu estou só e amo você. É tarde demais. Vicky, não é tarde demais. Se me amasse, não seria tarde demais. Se você me amasse, destruiria aquela carta. Não se importa comigo, é a carta. É com ela que você se preocupa. Se é assim que você quer, é assim que vai ser. Se eu não posso ter você, enquanto eu tiver a carta, ninguém mais a terá. Está, por favor. Quando ele não está na turma da noite, eu mal o vejo. Quando não está, vem para casa, janta e depois vai para o bar jogar cartas. E quando está bêbado... Por que se casou com ele? Ele costumava passar perto da loja da estação onde eu trabalhava. Sempre foi bondoso e agradável. Ele parecia grande, sólido, decente. Era o que mais desejava, acho. Alguém decente. Mas ninguém conhece os homens. Com as mulheres é a mesma coisa. Talvez. Tudo parece tão complicado. Se você quiser que seja. Eu queria um lar. Queria pertencer a algum lugar.
Não é fácil para uma moça ficar pulando de um emprego para o outro. Desde que eu me casei, eu me senti infeliz. Mas achei que isso não era importante. Quase todas as mulheres são infelizes, mas fingem que não são. Não é verdade. De qualquer modo, eu não me importava. Digo, quando ele me tocava. Mas agora, eu não aguento. Eu fico toda gelada. É errado sentir o que eu sinto. Não. Eu não sei o que estou fazendo no mesmo quarto com ele. Sinto-me perdida, sozinha. Eu acho que não sou uma boa mulher, nem boa esposa. Eu sou. Todos cometem erros. Trabalho errado, casamento errado. O exército estava cheio de gente contente por se ver longe de casa. Deve ser uma sensação muito estranha. O quê? Estar cercado pela morte, como um soldado fica durante a guerra. Não se pensa nisso depois de algum tempo. A gente está gelado, faminto ou cansado. A morte parece uma espécie de acidente. É difícil matar um homem. Digo, um soldado. É por isso que recebe medalhas. Por quê? Eu não sei. Talvez por causa do que eu vi no trem. Não é difícil, Vicky. É a coisa mais fácil do mundo. Você faz tudo parecer tão simples. Ei, mas que conversa mais estranha nossa. Desculpe. A culpa é minha. Deve haver algum lugar para a gente ir. Eu tenho tanta coisa para lhe dizer. Nós acharemos um lugar. Sexta-feira eu irei à cidade. Onde é que você vai ficar? No apartamento de uma amiga. Irá me encontrar lá. É claro que... Posso subir? Faz isso já. Obrigada. Estou vendendo os ingressos para o baile da associação. $2, por favor. Está bem. Vamos ver. Um, dois. Obrigada. Gostaria de fazer a viagem com você. Meu pai me levava quando eu era bem pequena. Mas a máquina era a vapor. Eu fingia que era maquinista. Ele deixava você tocar o apito? Uma vez deixou e toquei tão alto que comecei a chorar. Mas agora não faço mais. O quê? Chorar. Bem, vamos verificar isso, né? Oh, não ouse. Jeff. Sim? Quem você vai levar ao baile? Ainda não sei.
Ela é muito bonita. Quem? A senhora Buckley. O que sabe a respeito dela? Intuição. E muitos telefonemas. Está apaixonado por ela? Essa pergunta é muito pessoal, não é? Eu sei que é. Está. Continua sendo uma pergunta pessoal. Ela vai abandonar o marido. Ainda não lhe pedi isso. Quando vai pedir? Você não gosta muito da ideia, gosta? Bem, não se esqueça do baile. Isso ajudará você a se decidir. Sobre o quê? Ei, pra quê? Está vendo? Disse que não chorava mais. Embarcar. Baile da Associação dos Empregados da Estrada de Ferro. Você chegou tarde. Ontem não chegou? Eu estava sem sono e dei um passeio. É, ultimamente você tem estado sem sono. Bem, o que quer que eu faça? Que ataque um relógio? Já estava observando. Jeff, vivemos numa cidade pequena. As pessoas percebem coisas. É. A gente pensa que está encoberto e no fim todo mundo sabe o que há. Afaste-se dela. Não precisa se envolver com mulher casada. Não é bom e não dá certo. Eu ouço sermões aos domingos. Você tem que deixar calma. Não posso. Por que não? Eu não posso. Há 5 minutos você disse que me amava. E eu? Está bem, então por que discutimos? Não podemos continuar com encontros em apartamentos emprestados ou abrigos ferroviários. Isso não é bom, Vicky. Eu quero casar com você. É isso que eu quero também. E o que nos impede? Explicarei tudo, Carl. Você não está amarrada a ele. Estou, Jeff. O que é? Tem medo dele? Não. Não é isso. Bem, não entendo. Se não tem medo dele, então... Mas... Não que ele me bata. Ele já fez isso antes. É a polícia, Jeff. É disso que tenho medo. Da polícia? Por causa do que houve no trem. Bem, iremos juntos à polícia. Explicaremos o que houve. Como você achou Owens? Como ficou assustada? Não, não posso fazer isso. Por que não pode? Por quê? Eu consegui com Owens que Carl fosse readmitido. E... nessa mesma noite, ele matou Owens. Menti quando disse que tinha descoberto o cadáver. Eu estava lá quando ele o matou. Ele me forçou a ir com ele. O que quer dizer forçou? Pensou que eu tivesse um caso com Owens. Tinha. Ele parecia um animal selvagem. Derrubou-me e me bateu. Ofendeu-me. Disse que eu tinha me casado com ele por necessidade. E tornou a me bater, a bater e a bater.
E depois obrigou-me a escrever uma carta a Owens, dizendo que iria encontrá-lo no trem. Não sabia o que ele pretendia fazer. Obrigou-me a entrar no trem com ele. Obrigou-me a ir à cabine de Owens e fechou a porta. Por que não gritou ou pediu ajuda? Ele ameaçou me matar se eu fizesse isso. Por que não me disse a verdade, Vicky? Carl está com a carta que eu escrevi. Se ele mostrar a alguém ou à polícia, pensarão que eu cometi o crime. É assim que ele me segura. É por isso que eu não posso deixá-lo. Por isso, eu menti para você. Jeff, se soubesse o que tenho vivido. Olha, eu quero saber a verdade, Vicky, porque se não for a polícia agora, eu serei tão culpado quanto Carl e... e você. Jeff! Era isso que queria, não é? Tinha que me falar do crime, não tinha? Tinha que me contar, porque assim que eu soubesse de tudo, estaria tão envolvido quanto você. Oh, não! Não é verdade! Não é? Jeff! Onde vai? Carl devia saber algo a respeito de você e Owens para fazer o que fez. Eu conto. Carl sempre teve um ciúme de Owens. Eu vou lhe contar tudo. Eu cresci na casa dele. Carl sabia disso, mas tinha um ciúme doentio. Ele pensava as piores coisas sobre Owens e eu. E então me batia até que eu admitisse que ele tinha razão. Ele me batia. Ele fez coisas horríveis. Não era verdade, Jeff. Não era verdade. Se Carl tinha tantos ciúmes, por que pediu que falasse com Owens sobre o emprego? Ele me implorou. Ele discutiu comigo. Ele queria o emprego mais do que qualquer outra coisa no mundo. Eu não queria ir. Eu sabia que Carl se arrependeria depois. Oh, Jeff! Oh, Jeff, eu estava com medo que você partisse. Não precisa ter medo de nada, porque eu não partirei. Oh, se eu fosse livre. Nós daremos um jeito. Telefonema da senhora Buckley. Diga que telefono depois. Senhora Buckley, o senhor Warren manda dizer que telefonará depois.
algo errado? Não. O que houve com as coisas que você queria quando voltou do exército? O que eu queria? Um emprego, pescarias, cinema à noite. Eu disse isso. Disse. Parece uma vida boa, calma e organizada, não? Era o que queria. Você disse que eu esquecera de algo. Que eu precisava de uma garota. Eu disse que precisava da garota certa. E como a gente distingue a garota certa da errada? Pelo seu modo de amá-la. Parece uma boa resposta. Eu me pergunto se é mesmo. Eu não sei muita coisa a respeito do amor que faz as pessoas se ferirem. Acho que não quero saber. Mas sei que há outros tipos de amor. Que eles não são difíceis. Difíceis de achar. Basta a gente procurar. Carr foi despedido. Vai vender a casa e vamos sair da cidade amanhã. Disse que eu tenho que ir com ele. Você não vai a lugar nenhum, porque eu não vou deixar. Eu não quero ir. Mas não há nada que se possa fazer. Não, enquanto ele tiver a carta. Eu procurei por toda parte e não consegui achá-la. Deve estar com ele. Oh, ele não poderia ir à polícia com ela, pois também seria envolvido. Você não entende, Jeff. Ele não raciocina direito. Está muito perturbado. Se quer aquela carta, eu conseguirei para você. Se ele souber o que é conosco, me matará. Muito bem, então o que quer que eu faça? O que há para ser feito? Vamos nos despedir. Eu vou com Carr. E quando não conseguir mais suportá-lo, eu... A resposta não é essa. Você acabará me esquecendo. Não. Não adianta. Nós não poderíamos esperar nada. Mesmo que eu não fosse embora. Ora, Pique, não tem que ser assim. Sim, Jeff, tem que ser assim. Não podemos ser felizes. Não será difícil para você. Você ficará livre. Se eu tivesse conhecido antes, tudo teria sido diferente. Mas agora é tarde demais. É sempre tarde demais, não é? Não, não é. Não é tarde demais. A gente tivesse mais sorte. Se algo acontecesse a ele... Os trilhos. Onde está ele?
no lugar de sempre. No bar. Por quê? Talvez. Porque estivesse bêbado. Porque ele caiu. Eu o levantei e o levei até o escritório do despachante. Estão tentando curar a bebedeira dele. Ele até pensou que eu estava ajudando. Você não conseguiu matá-lo. Tentou. E não conseguiu. Está tudo errado, Vicky. Tudo está errado desde o começo. E eu me sinto sujo. Você... Sua consciência não impediu que andasse comigo. Não atrapalhou quando você me abraçava. O que sentia naquela hora? Eu acho que apenas pessoas como Carl podem matar por aquilo que amam. Eu faria tudo por você. Faria tudo, menos isso. Sim. Sim, menos isso. Você já matou antes. Antes? Oh, sim, a guerra. Quase ia me esquecendo. Pensou que eu conseguiria por causa dela, hein? Há uma diferença. Na guerra, a gente atira nas trevas, em algo que se move à distância. Uma posição, um uniforme, o inimigo. Mas um homem vindo para casa bêbado e só exige um outro tipo de morte. Sim,
E um outro tipo de homem. Isso mesmo. É necessário alguém que não pense senão em si mesmo. Alguém que não tenha consciência. Nem decência. Primeiro você tinha que me fazer calar a boca na investigação. Algumas mentiras resolveram essa parte. Depois apaixonei-me por você e sentiu-se segura. E era preciso apenas um empurrão para que eu matasse Carl. Você nunca me amou. Não, não é verdade. Não é verdade. Eu amo você, não importa o que eu tenha feito, essa é verdade. É mentira! Você nunca me disse nenhuma verdade, nem a respeito de Alice, não foi? Por que você não fala? Carl falou. Eu não presto. Pois eu vou lhe mostrar o quanto eu presto. Minha mãe trabalhava para Owens. Ele tinha uma grande casa fora da cidade. A mulher dele estava doente há anos. Eu tinha 16 anos. Quando um dia ele foi para a piscina e me viu nadando. Nunca tinha prestado atenção em mim. E quando prestou, eu estava assustada para dizer alguma coisa. Eu tentei correr. Eu tentei escapar. E mais tarde, quando me casei com Carl, pensei que tudo tivesse terminado. Mas quando Carl descobriu, só conseguia ver os seus ciúmes. Só conseguia pensar em matar Owens e me atar a ele com aquela carta. Eu pensei que com você seria diferente, Jeff. Que você confiaria e me amasse. Não sei mais dizer se você está mentindo ou não, e não me importo. Está acabado. Você não pode dizer isso, Jeff. Você não pode. Você é tudo que eu tenho no mundo. Eu estava errada. Não devia ter pedido para matá-lo. Eu farei o que você quiser. Falarei com Carl, confessarei qualquer coisa, Jeff. Você não pode me abandonar. Não pode. Por que não? Porque eu amo você. Aqui está a sua carta. Ela estava no bolso de Carl. Você ficava me evitando, Vicky. Me empurrava para fora de casa. Oh, Vicky, por favor, não me deixe. Tire suas mãos de mim. Preciso de você, Vicky. Por favor, não me deixe. Nunca mais mencionarei Owens. Vicky. Vicky, eu devolvo a carta.
não está com você. Você não tem nada. Não me tem, nem tem a carta, nem emprego, não tem nada. É o Ollie. Vai embora com o Ollie, não vai? Eu vou embora sozinha. Você não iria embora sozinha. Você não, Vicky. Está certo, estou quebrado. Estou acabado. É o Warren, não é? Ele é jovem. Quer dar o fora em mim porque estou acabado. Oh, claro. Como iria entender alguma coisa, seu bêbado? Eu entendo. Não se preocupe que eu entendo. Sim, você entende. É muito inteligente. Então trate de entender isso. Estou apaixonada por Jeff, mas ele me abandonou. Sabe por quê? Porque eu queria que ele matasse você e ele não conseguiu. Você nunca me conheceu, nunca se preocupou em me conhecer. Pois eu vou lhe dizer uma coisa. Owens e eu tivemos um caso, mas foi porque eu o forcei a isso. Eu queria a casa onde ele morava, queria que ele se livrasse da mulher. Mas ele não era tão idiota quanto você. Sabia o que eu queria. E sabe de uma coisa, eu o admirava por isso. Se eu fosse homem, teria feito exatamente o que ele fez. Agora deu fora que eu preciso me arrumar.